pessoal! Vocês vão assistir agora o terceiro episódio da temporada Quarentena Funcional do programa Conexão Saúde e Sociedade. Nossa convidada de hoje é a nutricionista Mirelle Pinheiro, que vai falar um pouquinho com vocês sobre a alimentação nesse período. Olá, gente! Eu sou Mirelle Pinheiro, sou nutricionista esportiva e vim falar um pouquinho com vocês acerca de nutrição na quarentena. O laboratório me convidou justamente para que a gente bata um papo e eu dê algumas dicas a vocês acerca da alimentação neste momento de isolamento social. E até mesmo gostaria de atentar, já puxar um pouquinho para o pós-pandemia, né, quando a gente conseguir voltar à nossa rotina normal. Dentro deste momento de isolamento, nós estamos mais tempo em casa, mais tempo até mesmo ansiosos por não estar na nossa rotina normal, ou estar sobrando tempo para algumas pessoas, né? Aquele tempo que a gente gastava ali no trânsito, aquele tempo que a gente se deslocava do trabalho para casa, neste momento se tornou um tempo mais livre. Então, a primeira coisa que eu trago para vocês é organização e gerenciamento desse tempo. Use o tempo livre, o tempo que está sobrando na sua rotina, para começar a organizar sua alimentação. Antes, eu ouvia muito as pessoas dizerem que não tinha tempo para se alimentar bem ou se exercitar. E agora nós temos tempo de sobra, né? Mesmo que trabalhando em casa, a nossa rotina de trabalho diminuiu um pouco. Então, não é falta de tempo, é falta de prioridades. Comece a ir para a cozinha, comece a ver os alimentos que você gosta. E também sempre tem aquela ideia de que comer saudável é comer ruim, é comer comida sem gosto. E eu sou literalmente a pessoa que mais defendo que a alimentação saudável também é alimentação gostosa. Porém, quem vai determinar o que é gostoso ou não é você. Então você precisa ir para a cozinha e começar a testar temperos, forma de preparação, trocar alguns alimentos mais industrializados, né? Alimentos rápidos, aquelas refeições rápidas, pela comida de verdade. A gente sempre diz que não tem tempo, né, para estar planejando nossas refeições. E esse é o momento de você parar, fazer um cardápiozinho manual com alimentos mais saudáveis, opções mais saudáveis, e começar a produzir esses alimentos, começar a fazer suas marmitas. Imagina comigo, tu passa a semana inteira trabalhando fora de casa, né, na nossa rotina. E não tem tempo para preparar o seu almoço e acaba comendo fast food, comidas prontas, comidas de supermercado e diz que não sabe se organizar. Se você usar esse teu tempo da quarentena para produzir suas marmitas, tudo pesadinho, tudo bonitinho, com os temperos que você gosta, com os molhos que você gosta, que você é quem vai experimentar e me dizer o que você gosta, você vai deixar lá no congelador e vai criar esse hábito. Então aproveite a quarentena para criar hábitos saudáveis, organizando rotina, organizando refeições, congelando refeições já prontas, testando o que você gosta ou não gosta, fazendo sua lista do supermercado, também é muito importante. Se a gente vai para o supermercado sem uma lista, sem uma organização prévia e principalmente com fome, seu carrinho do supermercado vai ficar lotado de guloseimas e de alimentos que não é interessante a gente ter em casa. Porque pensa comigo, se tu não tem um determinado alimento em casa, você não come. Então evita comprar esses alimentos e prioriza refeições mais saudáveis, mais in natura. Deixa os ultraprocessados de lado. Deixa os ultraprocessados para um momento mais atípico. Um momento que você estiver com muita vontade de comer e prioriza uma refeição mais saudável. Segunda coisa, priorize a atividade física. Se você passa esse tempo todo que durou a quarentena ou que ainda resta de isolamento praticando atividade física, você tende a praticar essa mesma atividade física na tua rotina agitada, na tua vida mais agitada. Então, comece a se exercitar. Exercícios podem sim ser feitos em casa com um excelente potencial, lógico que com um acompanhamento e orientação de um profissional. Mas a minha dica é comecem a treinar, comecem a se movimentar em casa para que este hábito perdure. E uma última dica, e não menos importante, é acerca da qualidade do sono. Não seja aquela pessoa que aproveitou a quarentena para passar a madrugada acordado e dormir durante o dia, porque será nesse momento que você vai ter uma péssima adaptação quando chegar o pós-pandemia, tá? Então, você pode começar a, desde já, manter sua rotina igual você tinha, dormir cedo da noite e acordar logo cedo pela manhã. Este seria o momento do sono adequado, né? Ali por volta de 8 horas de sono noturno, nada de sono
diurno ou até mesmo de sono durante a tarde inteira. Então, mantenha sua rotina de sono para que você não venha ter uma desregulação hormonal e uma alteração do seu ciclo circadiano, certo? Então, isso vai facilitar muito que o teu pós-pandemia, né, que quando a gente volta à rotina habitual, você não venha ter tanto prejuízo, principalmente de estresse. Vamos ter aí um pico muito alto de estresse na sociedade, justamente porque nós estamos há mais de 100 dias em casa, dormindo a hora que a gente quer, acordando a hora que a gente quer, muitas vezes. E nesse momento é que nós vamos ter um pico de estresse altíssimo por termos horário para acordar. Então, você vai demorar muito mais tempo a se adaptar novamente a dormir cedo e a dormir bem. E o sono, ele é muito importante para quem quer emagrecer e também para quem quer ter uma boa qualidade de vida, tá? Não existe uma boa qualidade de vida com a alteração do sono e, principalmente, a mudança do comportamento do sono, de ficar acordado à madrugada e ficar dormindo durante o dia, tá? Então, espero que essas diquinhas rápidas tenham sido úteis para vocês e que vocês façam uso delas de uma forma muito sábia e inteligente, que possa favorecer uma saúde legal na quarentena, bem como uma boa adaptação no pós-quarentena, quando a gente voltar aí para as ruas, pegar trânsito e voltar aquelas mesmas desculpas, né? De que não sou saudável porque não tenho tempo. Neste momento, você está tendo todo o tempo, você está na sua casa. Então, vai para a cozinha, vai cozinhar, vai organizar teu sono e se movimentar, que é fundamental, certo? Muito obrigada pela atenção de vocês, quem assistiu o vídeo até aqui. Muito obrigada pelo convite do pessoal do laboratório e até a próxima!